gente arrecadou 600 toneladas de alimentos, né, em uma semana. Então fizemos uma grande ação, que é isso, né, é atender quem tem fome, né. Símbolo de resistência, de atendimento, tá? Obrigado. Simboliza obrigado. Tudo que a gente fez no período aí de 2020 a 2021. Obrigado. Foram mais de 16 milhões de famílias, de pessoas atendidas, né? 3 milhões de famílias. Das favelas do estado de São Paulo. Hoje nós estamos aqui no nosso CD, favela de Heliópolis. São mais de 525 favelas atendidas pela CUPA. Estamos no projeto Mães da Favela, principalmente atendendo mães solos com crianças pequenas, idosos, num momento difícil ainda que ainda estamos vivendo com essa pandemia que está lastrando o mundo, o Brasil, mas principalmente as periferias, as favelas do Brasil. Hoje a gente tem uma grata aqui surpresa, a visita do Ângelo, do Braga, jogadores do Santos Futebol Clube, claro, numa parceria da Quicaldo. Queria aqui, em nome dessas famílias, em nome da CUPA Brasil, em nome da CUPA São Paulo, agradecer a toda a diretoria do Santos, agradecer aos jogadores que disponibilizaram o seu tempo, poderiam estar nas suas casas, estão aqui hoje fazendo um ato de amor. Isso é um ato humanitário, um ato de amor que sirva de exemplo para outras empresas, para outros atletas. Então, obrigado, Quicaldo, obrigado a toda a sua diretoria, obrigado a todo o pessoal aí. E é importante, né, meu irmão? Demais. Um momento como esse, de pandemia, essa união de forças. Gostaria de parabenizar vocês pelo lindo trabalho. Como a gente estava falando lá em cima, é um negócio que muda histórias, muda a vida de pessoas. Isso aí, cara, não tem preço. Isso aí lá na frente, essas pessoas vão agradecer por tudo que elas estão construindo, né? Então, parabéns mais uma vez. Obrigado. É isso, o prazer é todo meu de estar aqui com vocês e poder estar ajudando essas mães, essas crianças que um dia pode ser um futuro médico, um futuro jogador, como a gente falou, que muda vidas. Então, para mim é um prazer imenso e estou muito feliz de estar participando dessa ação. Não tem problema, não. Deixa eu dar um abraço. Tá aí, ó. Vai dar um abraço.